Day and night stories, cause I'm lost in the city, dreaming of a love that used to be. Oh, cracks in the pavement, fading street lights, caught in this wave of hazy memories, yeah. E aí pessoal, tudo bem com vocês? Tô trazendo aqui mais uma vez o game New World, trazendo a jogatina que vocês tanto gostam, né? Estamos iniciando a parte 3, espero que vocês curtam. Então, sem mais enrolação, vamos pro que interessa. Então, deixa rolar. Então vamos lá, né? Vamos iniciar. A gente tá level 7, né? Estamos subindo aí nos levels. Vamos ver o que nos espera nessa maravilhosa aventura que é jogar esse game aqui. Essas terras desconhecidas do New World. Vamos ver o que a gente pode encontrar aqui. Várias criaturas e monstros desafiadores. Que vão trazer bastante desafio e alegria e diversão para o nosso game. Então vamos lá. A gente tá como? Tá galudão, né? Olha aí. Ah, esse chapeuzinho tá muito chavoso, cara. Você tá doido. Vamos ver o que tem aqui. Toda vez que eu volto aqui tem essa... Esse negócio tá aqui disponível pra gente. Olha só que legal. Nossa, parece até um bug. Toda vez ele tá ali. Isso é bom, né? Não vou reclamar não. Deixa aí. Deixa aí, né? A gente gosta. Ah, vamos lá. Subir dois pontinhos. Ó, aqui já liberou mais um. Liberar essa habilidade aqui também. Tem um jovem aqui. Jantando. E aí, galera, beleza? Então vamos lá, né? O que a gente tem que fazer? Viaje até a Vila do Coríntio e entregue o relatório do Vigia. Então vamos procurar a Vila do Coríntios e vamos entregar o relatório pro Vigia. E vamos ver se a gente acha esse lugar. É pra lá. Então vamos embora. Ah, eu tô usando a manopla de gelo. Olha, tem mais uma cartinha aqui. Olha aqui, que é isso? Olha, uma marreta. What is this? Martelo de guerra, caraca. Olha. Vamos dar uma olhada. Vou colocar aqui. Tá. Pega, rapaz. Olha o tamanho disso. Aproxime-se. É hora de conhecer toda a verdade. Vamos conhecer então, né? Primeiro eu vou dar uma esmagada aqui na cabeça desse porco aqui, ó. Errou. Errou. Bom, rapaz. O porcão aqui é duro na queda, hein? Bichão velho aguentou pancada. Vamos lá, né? Eu vou pegar esse outro porco aqui, mas vou dar um pancadão na cabeça dele. Se liga. Toma. Toma. Rapaz. Essa arma aqui é devagar, hein, cara. Mas quem gosta do estilo de jogo assim, mais lento, isso aqui é sensacional, cara. Vamos lá, né? É isso aqui. Vamos ver. Tentativas de poesia. O sol brilha na água do oceano. E é belo? Bonito? É mágico? Bah, nunca consegui entender sobre poesia. Muitas palavras rebuscadas, pouca ação. Por que não posso escrever simplesmente? O sol estava brilhante na água. Simples, conta como é. Mas as moças gostam.
Elas gostariam. Ela gostaria. Então, continuarei tentando. O sol reluz na água. O cara vai chegar lá. Esse jovem vai chegar lá. Vamos lá. Vamos ver o que nós temos aqui. Uma cartinha fincada aqui. Despedida de um covarde. Despedida de um covarde. Catou um ovo, rapaziada. Olha, tem um jovem ali. Vamos falar com ele. Hello, my friend. Cara, sua carroça, o que aconteceu aqui? Você viu minha carroça? A natureza de Eterno nunca foi segura mesmo. Mas as estradas? Eu nunca vi nada parecido. Javalis furiosos surgiram do nada e comeram minhas trufas. Ih, E como eu rapaz. saberia? Tenho cara de que sei falar javalês? Pois não sei. Sou apenas um humilde herbalista viajante. Mas vou te contar, viu? Essas feras arruinaram todo o meu negócio. Espera. Você. Pai, se você não sabe falar javalês, você acha que eu sei? Você acha que eu sei? Mas não dá nada não. Vamos pegar esses caras aí. Que nós tá aqui é pra ajudar, né? Vou pegar essa trufa aqui. Tem outra aqui. Nossa, tem um monte de trufa aqui. Tô ouvindo só o pipoco do tiro, hein? Ó. Tem alguém arrebentando alguém aqui. Vamos coletar 5 trufas. Rapaz, isso aqui é uma trufa, meu amigo. Nós estamos bem, hein? Porque a nossa trufa é boa. Não tem essa cara feia não de cérebro de zumbi. Olha isso. Olha o cara pegando a trufa ali também. Que Mario? Os caras são criativos com os nomes. Ah, já coletei 5. Deixa o porcão aqui. Tomou na cabeça. Isso aqui é pra curar a escoliose do porcão, hein? Tá bom, né? Vamos pegar uma carninha aqui, né? Pra nós fazer um churrasquinho depois. Porque a fogueirinha lá é top. Da hora. Agora investigue a estátua anciã. Fale com o Rui Azarado novamente. Está pra cá, né? Então vamos lá. Rapaz. Trem aqui erra muita pancada. Erra pancada demais, cara. Você viu? Deve bater 3 vezes. O tereré, né? Quem aí curte tereré? Quem aí gosta de tereré? Deixa nos comentários aí embaixo. Como sempre, né, galerinha? Quem puder, dá aquela força, dá aquele like aí no vídeo. Curta e compartilha, né? Se você não é inscrito, se inscreve aí no canal para dar aquela força pra gente. Que a gente tem certeza aí que o conteúdo que a gente está trazendo é legal para vocês e motiva a gente a trazer muito mais. E não esquece, se você tem uma sugestão de jogo, manda aí para nós. Escreve nos comentários ali que a gente traz para vocês. Beleza? Então vamos lá. Uma vilinha aqui, que bonitinha essa vila. F1. Se é incomum, deve ser o vilarejo do guarda-vento. Se encontra este local. Espada é grande. Legal.
Falar nisso, deixa eu pegar minha espadona aqui que eu gosto de jogar com ela. Ó, oh, fica até mais bonito. Aí, fica mais legal isso. E aí, cara? Aí está minha mais nova amizade. Bem aqui. Com todas as trufas que perdi e um pouco mais. De nada aí, meu parceiro. Olha o cachorrão aí, cara. Legal, hein? Exibir casa, comprar casa. Ih, eu só tenho 37 moedas. Deixa quieto. Vamos embora. Movimento disponível. Eu acho que eu ganhei uma casa, hein? XP. XP, né? Vamos ganhar XP, né, rapaziada? O que é importante aqui é subir de nível. Aqui é subir de nível, né? Então as armas legais aqui, hein? Tem, ah, eu ia falar que não tem arco no jogo, mas tem arco também, cara. Machadinha, mangual e escudo, lança, arco, mosquete, manopla, material, manopla de gelo, bastão vital, bastão vital e bastão flamejante. Legal. Qual que vocês gostam mais, galera? Vocês gostam do espadão? Espada com escudo? Qual dessas aqui? Deixa nos comentários aí embaixo. Aí. Vamos trazer a próxima parte com uma dessas armas aí. Tem aqui. Nice. 10 mil essa casinha aí. Conversar. Olá. Será que eu tô indo pro lugar certo, rapaziada? Tô a 300 metros de onde tinha que estar, hein? Acho que eu tô no lugar errado, hein? Fundição. Aqui é onde eu faço os itens que eu vou utilizar para fazer armas. Legal. Galerinha, eu tô conhecendo esse jogo assim como vocês, viu? Então vocês vão me perdoando aí se eu não estiver fazendo as coisas direito. Olha só essa galera aqui, que legal. Eu tenho que fazer alguma coisa. Olha que massa esse cara. Olha o machadão dele, que top. Parabéns, hein, cara. Queria uma arma dessa aí também. Ó. Ah, essa rapaziada aqui é massa, hein. Tô louco. Guarda-ventos é um exemplo clássico de uma terra desperdiçada. Tanto potencial e tão pouco cânhamo. Preserve suas boas roupas. Posso melhorá-las se você quiser. Você não desbloqueou esta aparência. Ué, como é que desbloqueia então? A lança. Mas agora não. Olha que legal esse cara. É, rapaziada, tu. Viagem rápida. Nossa, olha o tamanho desse mapa, galera. Aí tem coisa pra jogar aqui, hein? Então vamos lá, né?
Olha esse cara. Nossa, que bonita as roupas desse cara. Então vamos embora fazer nossa missão, né? Vamos atrás do que nos interessa. Dar entrada na estalagem. Ah, depois eu dou entrada. Vou procurar a estátua primeiro. Marretada do Thor aqui não tá muito bom não, cara. Tá muito bom não, né? Vocês estão gostando dessa marretão aí? Vou jogar com ela só mais um pouquinho. Pra liberar pelo menos uma habilidadezinha dela, né? Pra gente ver como é que é. Se ficar legal. Vamos ver. Foi dali que a gente veio. Foi. Então, nós temos que ir pro outro lado, né? Pra cá. Gente, vocês estão gostando? Se vocês estiverem gostando, deixa um comentário aí. Apoia a gente. Esta ilha sempre guardou a promessa de um paraíso. A humanidade foi expulsa. Considerada indigna de tais bênçãos. Mas eu não vim em busca de um paraíso. Vim atrás de respostas. Essa aí é a vilã, viu, galera? Redenção após uma vida de fraqueza e pra sofrimento. Pra quem não percebeu ainda. E então, meio óbvio que eu acabei de falar agora. Que refutou tudo parecendo que besta, ensinado. Eu provei do conhecimento que nos foi proibido em nossa criação. E eu tive uma visão do verdadeiro potencial da humanidade. Estava claro para mim. Eu devo corrigir esta antiga injustiça e restaurar o poder que é nosso por direito. O coração da montanha. Dá pra dar uma briga boa com essa mulher, hein? Com este propósito. Tô após vendo uma aventura um da hora, hein, cara? Nossa campanha acaba de começar. Os vilarejos da ilha sucumbem perante o poder de nosso exército. A única coisa que eu não previ foi você. Foi mal aí então, né? Você. Desculpa aí, se eu tô atrapalhando seus planos. Que estava destinada para mim. E agora, sua alma pagará o preço, pois eu não vou parar até que eu tenha recuperado o destino que foi roubado de nós e trazer a verdadeira liberdade. Tanto ao velho quanto ao novo mundo. Essa voz dela aí. Chega até um frio na espinha. Então tá, né? E agora? Viaje até a vila de Coríntio e entregue o relatório do vigia. Ah, mas nós temos que voltar lá onde a gente tava. Poder a história. Não dá nada, vamos lá. Esse marretão nas costas é massa. Mas a espadona nas costas é muito mais legal, cara. Cê é louco. A gente fica massa, hein? Chavoso demais, cara. Nossa, esse porcão aqui, ó, level 6. Ah, também os porcão aqui, ó, level alto pra caralho. Aí eu vou matar mais um aqui, né? Vai conseguir virar uma habilidade, né? As habilidades dessa arma aqui devem ser massa, cara. Por isso que eu tô querendo uma habilidade dela. Vamos pular esse lobeto aqui, vamos ver o que tem. O que ele dá pra nós? Mas eu fiquei sangrando, hein? O lobeto é bruto mesmo, hein, cara.
dar uma olhada aqui. O que a gente tem aqui? Não. Não. Também não. É aqui que nós queremos, né? Cadê? Aqui. Golpe poderoso que penetra 35% da armadura do alvo e causa 160 de dano de arma. Eita. Golpe em área que empurra alvos 4 metros para trás e causa 100% de dano de arma. Ô louco, golpe em área. Isso aqui vai ser bom pra pegar a galera, hein? Vamos testar. Esse piruzão aqui, ó. Vamos meter a pancada no piruzão aqui, galera. Nossa! Você viu? Botei na cabeça do piru, o bicho foi pro saco. Teve nem chance. Pena, peguei 4 pena ainda. Vai carregar rápido. Toma. Nossa senhora. Facinho matar o peru. Olha o barulhinho dele. Chega aí, peru. Toma. Ave Maria, gostei dessa arma. Essas pancadas dela aqui é forte, hein? Mas vamos lá, né, galera? Vamos para a história. Fale com o Marcel Duponte. Quem que é esse cara? Vamos procurar ele. Ah, ele tá bem ali, ó. Errou. Salvou, hein, peru. Vou colocar um tererê aqui, galera. Vocês não reparam, não. Que nós gostamos de tereré, porque aqui é quente, hein. Meu moro é quente pra caralho, então... Se hidratem, viu, pessoal? Tome bastante água. Espera, nada aí. De refrigerante, viu? O que você quer? Toma água. Um relatório do vigia? Ok. De acordo com o relatório, se você perguntar para 5... Ah, sim, você. Eu detesto informar. Let's go. Olha essa casa aqui, cara. Essa casa é de alguém? Alojamento de guarda-ventos. Exibir casa. Nossa, tem um monte de gente que mora aqui. Proprietários de casa. Ah, tem várias pessoas que moram aqui. Eu poderia comprar se eu tivesse 15 mil. Mas eu não tenho 15 mil. Mas tá pobre, galera. Já só falou, tem umas merrezinhas. Ele não. Apesar de tudo, ele quebrou isso não, de jeito nenhum. Você é visível. Insisto que dê entrada na estalagem. Você chegou durante. Pra lá, que nós tem que ir. Jota. Dê entrada com um estalajadeiro na estalagem de Bria de Brisa do Sul. Let's go. Let's go, bora. Olha o cajado desse cara aqui, ó. Duende verde, ó. Legal, hein, cara. Será que eu ganhei um chapeuzinho? Oh, agora o pai tá mais B10, hein. Ó. Oh. Legal, hein. Ah, passei? Acho que eu tenho que ir. Ah, e aqui? A brisa do sul lhe dá boas-vindas. Que as brisas mais suaves estejam com você. Onde andou se escondendo? Problemas? Eu roubei tumbas mais animadas que esse saco lugar. De moedas, consegui vender um entrepom. É isso. Pode sempre contar com a minha sinceridade. Vá ao entreposto comercial. Se precisar guardar qualquer coisa, também tem uma dispensa. Vou investigar. Metros, só nesse que tá 30 metros. Ah, eu posso vender as coisas aqui, né? Armas. Duas mãos. Oh, rapaz. Olha,
Nível 61. Tem como filtrar nosso... Pode usar. Só tem essa. Martelo de guerra que nós estamos usando. Arco contaminado. Ah, bacamartes, que é isso? Ah, é. Que bazucão lá, espadão grande. Fazer pedido. Olha. Olha só essas armas aqui, rapaziada. É, dando ruim pra nós aqui, né? Abra uma dispensa. Onde é que a gente vai pra isso? Pra lá. Opa, achei uma cartinha no chão aqui, ó. Não tinha visto antes, agora eu vi, hein? Até descer no riachinho ali, ó, tomar um banho. Vai ter alguma coisa aqui embaixo. Água fresca, ó. Ah, olha aí, ó. É. Abrir. Ah, então vamos guardar isso aqui, né? Vou usar isso. Não, tem que puxar pra cá, sim. Vou usar isso. Também não vou usar. Nice. Deixa eu ver. Pode ser que eu use isso aqui. Pode ser que eu use esse, é do gelo, mais ou menos, né? Não gostei muito, não. Então vamos embora, né, galera? Completar a missão. Mesmo fale com aqui, Grace O'Malley. A civilização está construída sobre uma fundação de mentiras e ganância. Uma estrutura falha que cairá sob o meu poder. Olha esse cara aqui, que massa. Rapaz, cara legal, hein? Gostei da armadura dele. E gastar no... a verdadeira tra... Ele disse que o seu heroísmo na praia chamou a atenção do tal orador dos ventos. Pra mim parece um charlatão. Ele espera por você na cama. Fale com Francis Turner. Pra lá. Vamos atrás. Olha esse cara aqui. O que tem nas esferas? Uma... Desculpe. Eu agradeceria muito. Oh, vou ganhar um machadinho. Mas tem cuidado. Os anciões carregaram as crianças completamente. Minha equipe não se encontrar alguns diários deles, por favor. Esta Opa! Olha, pra comprar essa casa aqui é de graça. Não custa nada. Ah, mas eu não tenho. Se eu não tenho level 15, que pena. Tava falando aqui. O que é isso aqui? As pessoas duvidaram de mim. Me insultaram por anos. Tem, mas agora elas me respeitam e me admiram. Por ser uma saqueadora. Então tá bom.
Vamos lá, né? Fazer a missão. Uma conversa com o orador. Então, foi de você que o Vigia Rizzi falou? Suponho, é claro. Sim! Ah, esse é o espírito! Precisamos de guerreiros. F1 para recompensas de níveis. O que, que a gente ganhou, será? O quartel-mestre Agrawal está acabando da sua vida. Não abre. Para recuperar o... Eu tenho que esperar aqui. Vá ver se consegue ajudar. Acho que meu F1 não tá querendo funcionar, hein, galera. Vamos lá então, né? Explore a tumba de Kana. Ajude o quartel mestre a sucatear suprimentos do campo. Dos campos. Então... Mas vamos lá, né, rapaziada? Vamos lá, vamos dar uma olhada lá. Vou completar essas duas missões aí. Olha que legal. Fazendo o que aqui? Nada? Tá chamando quem? O Batman? Ele tá chamando o Batman medieval. Batman das trevas. Primeiramente, vamos pra cá, né? Esta é a esfera mortal. Vamos procurar aqui. What is this? Que isso? Requer habilidade de colheita. Ah, tá. Não posso coletar. Que isso? Opa, esse eu posso pegar, hein? Esse jovem aqui. Hello, my friend. Dele, cara. A bicha resistente da pega. Olha, tem uma ruína aqui, ó. Será que é pra lá? 219 metros, tem um ponto de interrogação ali. Deve ter alguma coisa legal. Olha essas esferas. Ai, será que é isso aqui que ele queria que eu olhasse? Toma. Fica dormindo aí, cara. Você não precisa levantar, não. Ali, achei. Vou primeiro pegar esse cara aqui. Toma. Levanta não, meu parceiro. Fica no chão. Olha esse outro aqui. Quero pegar essa plantinha aqui, mas vou ter que bater nesse cara aqui antes. Tomou, hein, rapaziada. O cara levou, hein. Vamos ver aqui o que eu pego. Acerta um alvo com para trás e concede reforço. Bata o martelo de guerra no chão, causando um terremoto em uma área com
raio de 3 metros que causa 60 de dano de arma, abalando e atordoando todos os alvos atingidos por 2 segundos. Olha! Deixa eu pegar isso aqui. Deixa eu ver como é que é. Não dá. Nozes, olha, eu gosto de nozes, vocês gostam também? Vocês gostam de nozes, rapaziada? Ó, oh, gostei da... do jeito do pulinho dele. Toma. Tem animação muito da hora. Deixar ele fazer uns barulhos estranhos. Esse cara aqui é forte, hein? Toma. Só pra finalizar, né? Escavação no dia 15. O trabalho está indo de vento em pouco. Nós removemos toda a terra que estava debaixo da grande esfera, revelando plenamente as marcas talhadas na pedra. Dá pause aí, galera. Vocês dão um pause aí e vocês terminam de ler, tá bom? Senão fica muito extenso o vídeo pra vocês. E vocês não vão aproveitar nada da gameplay só vendo o vídeo. Só lendo. Papelzinho, então. Caralho. Que bonitinho. Vou pegar aquele cara lá primeiro, hein. Ah, pô, o cara é level 8, hein? Opa, um voo aqui na minha cabeça aqui, galera. Vou pegar aqui, opa, outro chapeuzinho, hein? Chapeuzinho é melhor que o nosso? Não. Igualzinho, hein? Leio o registro. Acho que é aquilo ali. Toma, gostei dessa habilidade. Eu também não sei o que ele. Fora a escavação, dia 1. Mais os 4 carinhas que nós matar. Tá lá pro outro lado. Mais os 4 caras que nós matar, a gente vai upar mais uma vez. Acho que a gente pega mais uma habilidade pra essa arma. Olha lá, já tô vendo daqui já. Pegando o jeito de usar essa arma aqui, hein? Um negocinho ali que nós quer. Opa. Pancada que esse cara levou não tá escrito não, hein? Opa. Que ele bate na câmera aí, mas foi mal, hein? Vejamos. Para onde agora? Fale com Eric Chapman. That's fine. Não.
forte. É vocês. Maluco. Rapaz. Chega aí, meu parceiro. Chega aí, chega aí. É porradeira de leve? Porradeira do Thor. Você quer porradeira de leve ou martelada do Thor? Então toma aqui, ó. Martelada do Thor aqui, ó. Toma. Toma aqui, ó. Martelada do Thor aqui, ó. Vai. Nice. Nice, nice. Vou pegar mais uma aqui. Let's bora, né? Aquecimento. Poderoso ataque ao solo que irrompe uma onda linear de energia em frente do jogador, causando 70% de dano da arma a todos os alvos no seu caminho. Bom que essas habilidades aqui pegam tudo em área, né? Pena que não são muito fortes. Agora vamos para a segunda parte ali, segunda missãozinha. Pra cá. Mas dá pra peitar uns caras com essa arma aqui, hein? Vou pegar esse brother aqui. O que tá fazendo aí? No chão aí. Não levanta não, rapaz. Não levanta não. Isso é pra curar escolhoso. Ó. Aqui essa paradinha aqui. Não posso também. Rapaz, eu preciso melhorar aí minhas habilidades aí de coleta, hein? O lobete ali sentado. Vou pegar esse lobete aqui. Tá muito quieto. Né? Então, olha. Tinha um trovão do Thor. Pega aí, lobete. Vamos arrancar esse corinho seu, hein? Olha o tanto de esfera, rapaz. Bastante, hein? Posso pegar também. Hello, my friend. Esta terra está vazia. É, assim tô vendo. Como meus sonhos. Ô, dó. Tadinha. Vamos dar um sonho pra ela, gente. Tem um cara ali. Tem uma missão ali, será? Vamos lá. Vou lá com esse brother aqui primeiro. Que Mario? Isso aqui é um absurdo. Que tinha Tardor Mario? Disso. Você é muito audaz. Vou falar, né? Vou falar, né? Conserte primeiro o moinho. Era. Comi aqui, né? Agora eu vou. Vou de pancadão, galera. Vou liberar as outras. Aqui, ó. Liberar dessas armas aqui também, né?
puxar a água do poço, né? Aí, ó. Jarmoim. Mais que tem aqui, gente. Eu vi um negócio brilhando aqui, ó. Isso aqui. Parece interessante. 50. Acertado. Né? Esse cara aqui. Oh, rapaz. Ah, peguei uma botinha aqui. Cadê a botinha? Ué. Ah, agora sim. Ih, é mais fraca que a nossa. Deixa quieto, então. Ele é guerreiro, né? Rapaz, esse bichão aí é violento, hein, cara? Esse bichão aí é violento, hein, chat? Vou pegar isso aqui. Ó, cara. Massa. Toma. Deixa eu pegar quieto aqui, cara. Ah, vamos lá. Falta um legumes e um saco de grãos. Rapaz, esse cara põe um monte de coisa aqui. Deixaram cartinha pra todo lado aí. Thank you, my friend. Então agora falta só uma caixota de legumes que tá bem aqui, ó. E pula lá. Conserte o segundo moinho. Está na onde? Lá para aquele lado de lá. Vou cruzar esse mapa todo aqui então. Rapaziada, quem não é inscrito no canal, se inscreve aí. Dê um joinha. Dê aquele joinha pra gente para fortalecer. Compartilha com os amigos aí. Chama todo mundo para participar aí. Beleza? Ah, rapaz, o negócio tá tremendo. Então, se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Vou ficar muito feliz com a sua presença. Esse cara é forte, hein? Toma. Ah, bichão, velho.
que eu não ia aguentar com você, né? Tinha mais um bicho aqui pertinho aqui que eu ia matar ele. Tem dois. Esse cara aqui. Rapaz, o cara é agressivo, hein? Mais forte. Não é o que eu esperava, mas é com certeza melhor do que nada. Você viu alguém? Sua com... Ah, boa ideia! Essa fazenda tem que produzir patas de frutas e legumes. Os campos estão amaldiçoados, mas a caixota... Ataque de baixo para cima em um arco brutal, abalando seu alvo, causando 50% do dano da arma e aplicando 2 acúmulos de 5% de veneno vulnerável. Interessante. Bloqueio por 2 segundos enquanto reduz o dano. Queria pegar esse aqui, ó. Mas vou pegar esse aqui. Depois a gente faz umas alterações aí, né? Então vamos lá, né? Agora a gente tem que resgatar o agricultor. Onde é que esses caras estão? Estão lá do outro lado. Michel Druidanessa. Colete cenouras, milho e cevada, opcional. Vou começar por aqui, né? Ah, eu posso coletar, né? Oh! O som tava bom. Tem alguém aqui dentro. Fazendo aqui. Ah. Vai me salvar, ué. O que você acha que eu tô fazendo aqui? Opa. Tá, peguei bastante, hein? Salvar o resto, pessoal. Vamos lá, galerinha. Quem não é inscrito no canal, se inscreve aí. Dá aquela força pra gente. Deixa um like aí, deixa um comentário falando o que vocês acharam do canal, o que precisa melhorar e o que vocês gostariam que a gente trouxesse de games pra vocês. Beleza? A gente vai ficar muito agradecido aí se a gente contar com a presença de vocês no canal. Vambora. Tá quem agora? Aqui dentro.
Rapaz, essa habilidade não é muito boa não. Nada do que é. Esse cara aí. Olha aqui, arma. Agora eu vi vantagem, dá pra gente combar, galera. Dá pra combar as habilidades, eu não sabia. Rapaz, mais um de destreza e constituição. Vamos lá, né? Vou colocar mesmo. Estoque de suprimentos, vamos pegar aqui, o que é que nós temos. Olha, conseguimos um. Uma armadura aqui, ó. Parece que é uma armadura de mulher. É nada, é. Vamos lá, né? Só pra proteger nós, cara. Custa nada, né? Olha, cara. O que você tá fazendo? Morreu. Caixote de suprimento aqui também. Ô, cara, calma aí. Não precisa me bater não, sou amigo, sou inimigo não. Vamos lá então, vamos falar com esse pessoal aí, fale com o fazendeiro Michel e com a acólita druida Nessa. Vamos lá, ué. Depois fale com Eric Chapman. Vou terminar essas missões aqui. Como as fazendas? Eu acabo... Ah, é? É aquele velho fanfarrão, Francis. Depois do que eu estava... Não consigo acreditar. Eles sempre foram gentis e generosos. Isso, cama... ser uma iniciante. Eles treinam o norte. O orador em si, sim. A fortaleza de ferro. Rapaz, só não vou conseguir sair daqui, não. Isso. Pra cá que nós temos que ir. Só um TP na estalagem, né? Pegar a missão ali, né? Legal, hein, cara? Beba uma água pesada. Pra cá, missão. Isso aí, tiozão. Continua assim que você vai conseguir melhorar um dia. Eu queria que isso houvesse acontecido. Machadinha pré-histórica, rapaz. Ô louco, 10ão de gorjeta, não tô rico não, tiozão, desculpa aí. Senão eu dava, hein? Pessoal, então é isso. Vou ficando por aqui. Muito obrigado por vocês terem assistido até agora. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o seu like, ativa o sininho para você receber todas as notificações de vídeos no momento em que a gente postar e você não perder nada. Beleza? Valeu!